Salve, meu querido! Beleza? Ó, antes de começar esse vídeo aqui, vim aqui te pedir um favorzinho bem fácil. Me ajude a bater minha meta de 1.000 inscritos. Só você se inscrever aqui embaixo no canal, que a gente tá fazendo vídeo aí quase todo dia e temos live aqui no YouTube de segunda a sexta a partir das 11 horas. Conto com o seu apoio, viu? Bora lá, tá roletando aqui, né, galera? Vamos buscar aqui os nossos 30k, né? E vamos ver o que que vai dar aqui. Antes, vamos estar mostrando aqui como é que tá a conta, né? Eu vou fazer um vídeo aí sobre o Madara, né? Eu vou testar umas comps com ele, que a gente recrutou ele na árvore, né? E estamos com esse FC aqui, ó. Esse atributo. 40, quase 44k, né, de primeiro ataque e 30 e 40 de dano crítico. Terceiro move tá 36 dano crítico, 36 primeiro ataque, 35 e 700 no terceiro, 36 primeiro ataque, né? Pedras do primeiro no 11 e o resto 8 para 7. O restante tá mais pro 6, né? Vamos tá aí coletando tesouro e vamos ver. A galera já tá desde cedo aqui, ó. Maníaca, né? Acordei aqui mais cedo, já tava um monte de gente roletando, a vila lotada. Mas é isso aí, né? Uns eventos que nos animam aí a jogar Naruto Online. Bora lá? Galera, conseguimos aqui roletar para pegar as premiações, né? Para mim já não compensa mais continuar, né? Falta aí 4k mais ou menos para completar. E o nosso Kinkaku aqui está quase 4 estrelas, né? E a nossa Rin também. Então o que que eu vou fazer? Eu vou terminar aqui de recrutar eles. Vamos tentar aqui pegar pelo menos mais um. Dois frag aqui da Rin e do outro rapaz aqui, né? Da Rin foi um só. Inca com nós conseguimos 4 estrelas agora, né? Só conferir aqui. Inca com... E o dela aqui 4 estrelas, faltou 4 frag. Eu não vou roletar 500 cupom não, galera. Eu vou recrutar ela 3 estrelas aqui e 4 frag. Depois nós farma em outros lugares aí, sem problema. Vou recrutar aqui os dois. Ninjinha que nós vai brincar também aí, né? Beleza. E o restante do Fukuro, galera, que vai ser aqui exatamente... Praticamente aqui 2k de cupom. A gente vai abrir as bandeiras coloridas aqui. Vamos ver quantas chaves nós temos. 2.500, né? Pegamos aqui alguns recursos. Temos que pegar aqui as chaves para a gente roletar. Eu queria roletar 3.100 e poucos, né?
Cadê o fogo do Amaro? Vamos pegar essa aqui, essa compensação de chaves. Cadê? Ou tem uma predinha de dano crítico. 2.631. E 3.150, né? 2.600. 550. Mas vai precisar comprar aqui, né? Vamos ver aqui nas bandeiras coloridas. É 88 mais 88, né? O certo seria estar comprando o um pacotinho de chave de luxo aqui, né? 2Kzinho de cupom. Vai estar faltando pouca chave, a gente completa o restante delas no restante da semana, né? Vamos estar aqui comprando esse pacotinho de chaves. Vamos abrir as chaves aqui também. Tem uma magatama de ninjutsu, muito bom. Vamos ver, aqui nós não tem mais para comprar, né? Mas no geral, a gente pegou alguns pacotes aqui. Vamos terminar de recrutar e coletar aqui o Kurokumaru. Eu queria testar com vocês essa roleta aqui que a gente pegou as moedas. Cadê ela? Testar ela aqui para ver o que que é. Pular animação. Pegamos um refino. É isso? Só isso? Pois é, como vimos aí, não vi garantia nenhuma disso aqui não. Para roletar ela aqui, você tem que chegar na medalhinha, né? Uma vez. Tem que girar, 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 chegar na medalha para conseguir roletar aqui. Aí você vai ganhar uma dessas premiações aqui que para mim aqui já não vale isso, já não vale isso. O resto já vale para mim, né? Então se cair em uma das duas aqui, para mim já não compensaria. É, festa do girassol aqui, galera. Eu fiquei em sétimo lugar. Eu podia ter pegado sexto, mas eu me dormi, acabei esquecendo que o evento gira na meia-noite, né? Pegamos aí, vai estar tá faltando aí 30 frega para recrutar a próxima invocação, mas não vai ter também recurso para upar ela, então vou deixar quietinho lá mesmo. Deixa eu ver aqui no tesouro. Pegamos alguns dados. O tabuleiro aqui, ó. Tá girando aqui. Muito bom esse tabuleiro aqui, né? Vamos pegar mais dados aí mais para frente, né? Nós temos que recrutar, se eu não me engano, tenho 32, vai faltar 32 menos 50, vai faltar 18 aqui, né? Vamos recrutar aqui 18 fregues. Essa daqui, um. Deu certinho, galera. Vamos pegar aqui a nossa veste. Vamos abrir esse pacotinho também. Tem umas chaves, nada demais, né? O pozinho vai ajudar a gente ali. O pacote de ajuda aqui, ó. Gostei dessa modificação. Não achei ruim, né? Essa novidade aí que trouxe pra gente. Eu acho que podia ter vindo mais chaves, galera. Esse para mim, né? Eu acho que seria melhor. Pegamos bastante pergaminho secreto também. Refino aqui. Pegar aqui em refino avançado. Aqui, ó. Viagem fantástica. Por que não deu para recrutar? Vou ver aqui. Roupas, sintetizar. Falta 6 frega ainda. Achei que faltava 18. Falta 6 frega aqui, né? Mas deve conseguir recrutar ao resto da semana aí. Agora os amuletos.
É, pra nós vai ser muito bom. Vai dar pra fazer um upzinho aqui, né? Pegar os pacotes de habilidade aqui. Que nós pega depois. Pergaminho secreto, vamos estar abrindo aqui. Vamos fazer já um up aqui na nossa conta. Terminar de pôr no 8. Beleza, esse aqui foi pro 8. Pegar um que tem aqui embaixo. Vou pôr esse aqui também. Beleza, passou pro 8. Aí tem esse daqui para passar pro 8 também. Esse daqui. Tem esse nível 1 aqui que nós liberou e vamos liberar mais um, né? Nosso custo-benefício aqui agora é pergaminho secreto, não tem como fugir disso. Então vamos estar aqui upando no 4 aqui, né? Vou liberar aqui mais um aqui. Pode ser esse daqui mesmo. Acabou os de dano crítico, né? Cadê os nossos pacote de força aqui, hein? Vou pegar aqui, ó. Quanto que dá 13 em pergaminho secreto? Vamos abrir esses 39. Eu só tenho um toque com coisa, com um número redondo. Vocês não têm ideia. Cadê aqui o pergaminho? 4, né? Vamos ver aqui para até onde vai com esses recursos que a gente abriu. 6. Vamos abrir mais uns 20 aqui. Não, né? Pode abrir logo tudo, porque quarenta aqui, ó. Pergaminho secreto. Beleza. Vou terminar de jogar esse aqui pro 8. Show de bola. Agora tem um aqui que tá no nível 1, né? Pode tá aí no 8 também. Faltou pouquinho aqui, né? A CFC tá subindo bem ali, hein, galera? Cadê? Pacote de força. Vamos abrir 10 só. 30. Show de bola. Tá tudo no 8, né? Beleza. Tem mais algum aqui para liberar? Não, não tem não. Tem que girar as pedras, né? Vamos embora lá. Agora vamos pegar as chaves.
Deixa eu ver aqui. Cadê o evento de chaves? Consumo de pedras, né? Vou pegar essas chaves aqui. Coletar elas. Beleza? Agora vamos aqui. Cadê? Pedras. Pode ser que a gente pegue mais algumas aqui para completar, né? Vamos ver aqui. Item velha escolha. Atualização do mês passado, né? Vou colocar o item velha escolha ali. Pegamos uma essência de artefato aí, né? Nosso artefato, galera, já tá num nível. Eu não me engano, 60, né? Já tá no máximo lá, ocupando no custo-benefício. Então, meio que vai ficar parada as essências pra nós, né? Até pegar 75 lá. Vou coletar o resto aqui. Vamos ver quanto vai faltar. De pedras. Vai faltar aqui 2.892 menos 3.150. 258. Isso aqui nós pega lá no armazém, né? Vamos pegar aqui as moedas da Corrida da Semana, nós termina aí. Vamos ver o que que dá para upar aqui. Bastante pedra. Vamos ver se dá pra botar uma aqui no. Vou botar e sobrar ainda, hein? Aí, ó. Botamos aqui uma pedrinha no 12. Aqui não vai dar para upar outra. A gente vai regular aqui o nosso segundo move. Vou colocar aqui ele no 7. Senta, né? Vou botar aqui, essa daqui. Beleza? Beleza. Botamos aqui no 7. Nosso terceiro move aqui a gente vai botar no 7 também. Vai dar para pôr tudo, mas não tem problema, né? Vamos voltar aqui para nossas outras aqui. E aqui a gente já vai caprichar, né? Botando 9. Nove também. Passou um. 9. E vai pro 9 também, vamos ver se dá pra botar lá no 10. Não deu. Beleza. Fazer a mesma coisa aqui, né? Fica deixando passar. Dá pra pôr uma aqui no. Ó, tá, claro que dá. Três 1.280. Damos uma no 10 aqui. Pedra de
controle a gente vai distribuir melhor, mas a de combo vai colocar aqui, né? Nosso Indra com Ombar. Pedra, eu gosto de upar com muita cautela, galera. Às vezes eu não me programo tanto pra upar a pedra. Mas, como diz assim, né? No ao vivo. Apesar de não estar ao vivo, está gravando. Mas pode upar ela com cautela. Vou separar isso daqui depois. No off. Mas as essas daqui, tá vendo? Agora tá no 5 aqui, ó. Tem nenhuma para substituir? Vou botar aqui uma no 6. Tá no 6. Tenta. Fez aqui, ó. 60. Vou botar no 7 aqui também. Beleza, sobrou bastante pedra aqui, né? Vou botar aqui, ó. 7 também. Beleza. Show de bola. Agora pedra de controle, né? Sobrar aqui, a gente taca no primeiro move aqui mesmo. Faltou pouco aqui. Sobrou algumas pedras que eu vou distribuir com mais cautela, né? Eu poupar um pouquinho de força aí. Essência. Vou ver quantas essências aqui. Temos uns três, vamos pegar mais uma, né, na última girada lá. Vou ver que tem bastante pacote de força também, né? O pacote do Fukurukumaru, galera. A gente vai estar pegando aqui o Obito Violência. Tem frags dele. E vai estar faltando aí 80 pra gente recrutar ele 4 estrelas. Aqui, né, vai pegar o nosso custo-benefício, né? Faltou 50 pacotes de força. Vou pegar aqui de soro. Monte Myoboku. Vou pegar aqui 143. Nosso custo-benefício. Beleza. Gastar bastante aqui. Pode abrir o restante tudo. Beleza, pegou aqui mais um pouquinho. Esse pacote aqui a gente pega Agamakiri, sei lá. E os recursos que a gente ganhou, né, galera? Vamos abrir lá o Monte Myoboku. Beleza. Faltou um pouquinho aqui. Tá pegando aqui 10. Faltar 38, né? 38. Vou pegar naquele pacote ali, não, que ele não é fechadinho. Vou deixar aquele pacote ali. 50 pacotes de força, galera. O que que a gente vai fazer aqui? Pode ver que sobrou cupom aí, né? A gente vai fazer o seguinte. Vamos. Tá dando uma olhada quantos fragmentos de bandeira tem aqui. Tem 12, né? Eu vou comprar lá nas bandeiras coloridas. Vou tá comprando aqui. Máximo que der aqui. Por dia, pra gente completar aqui, né? Na próxima, no dia de amanhã,
Eu vou estar comprando aqui o restante que faltar. Vamos upar mais um pergaminho aí pro 8, beleza? Vamos ver a nossa ajuda ninja aqui. Como é que ficou de poção? Ficou bastante poção, né? Mas, e uma bandeira sobrando. Então, como eu disse, não vale a pena comprar bandeira ali na Bandeiras Coloridas se você vai passar pela árvore nos próximos 2 meses da sua conta, por causa disso daí, ó. Sobrou uma bandeira, não tem bandeira para liberar, sobrou recurso, vai sobrar mais recurso, né? Até vir outra bandeira nova, vai ter recurso sobrando aí, e o custo-benefício ainda é 8,2. Então, nosso cálculo bateu certinho aí. Vamos estar dando uma olhada aqui no nosso primeiro move. Um 45 praticamente K de primeiro ataque, 616K de força, né? E é isso. Então, forte abraço para todos vocês. Fiquem com Deus, deixe o seu like, inscreva-se no canal se não é inscrito. E valeu. Fui.